Na loja Couros Calçados você encontra a maior variedade de calçados da região. Calçados feminino, masculino e infantil com o melhor preço da cidade. Além de artigos de qualidade e confecções para quem gosta de conforto e estilo. Venha já visitar a nossa loja na Avenida Assis Brasil 485 no centro de Itapes. Lojas Couros Calçados para toda a família. Cara, tu me contou uma história bem legal que tinha um pouco de vergonha assim de falar e depois com o tempo no colégio tu aprendeu a se comunicar melhor, se soltou mais. E hoje aqui no curso foi muito proveitoso pra ti? Hoje foi um curso maravilhoso que a gente vai levar pro resto da vida esse aprendizado. E o que que tu viu de que assim que tu realmente tinha uma dificuldade que agora tu sai daqui um pouquinho mais tranquilo? Olha, assim a gente ia arrumar uma grande amizade, uma amizade boa, como todos os colegas que a gente sentiu, que tem um enorme coração. Coisa boa, e me diz uma coisa, tu estudou contabilidade, estudou magistério, né? Tu tinha vergonha, muita vergonha de falar, e agora? Não, hoje não. Momento que eu tirei o magistério, comecei a conviver mais com as pessoas, então hoje eu não tenho problema, não tenho dúvida de nada. O que tu deixa de dica para as pessoas que têm um pouco de vergonha de falar, assim? O que tu deixa de dica para eles? Não, para as pessoas abrir o coração, falar o que sente. E a melhor coisa na vida é o amor e a amizade. A sinceridade e a honestidade. Aí a gente sempre tem amigos. O Gabriel tem um sonho muito grande de ser jornalista e com certeza vai concretizar esse sonho. Mas, Gabriel, o que tu tirou de aprendizado aqui para ti hoje, aqui com o curso Comunique da Vivi? Bom, boa noite, Feijão. Bom, eu aprendi muitas coisas no curso da Vivi, ela ensina muito bem, aprendi muito a gesticular como eu queria. Ela me disse por mensagem antes também que eu já tinha esse momento assim de gesticular muito bem. E eu aprendi muito mais no curso dela que eu vou levar para a vida toda e para o jornalismo logo em seguida, né? Sim. Que eu pretendo logo em seguida, depois de terminar o ensino médio, começar o jornalismo, né? Esse pessoal de casa é um pouco mais retraído e que também tem uma certa dificuldade em se comunicar. O que que tu deixaria de lição para eles aqui, do que tu aprendeu hoje? Ah, o que eu deixo assim para eles é treinar, né? Treinar bastante, gravar vídeos, como a Vivian falou ali, né? Gesticular bastante, falar, se comunicar, né? Porque a comunicação é importante para nossa sociedade. Estamos aqui também com a Marina, que é de Porto Alegre, mas está veraneando aqui em Itapes, juntamente com a mãe dela, e ambas vieram aqui. Então, para aproveitar e fazer esse curso, né, o Comunique da Vivi. Marina, tu, 16 anos de estudante, qual é a importância para ti do curso hoje? O que tu tirou de aprendizado, o que tu vai levar daqui? Tu é uma menina nova, mas já se comunica bem, mas o que tu leva daqui de aprendizado? Eu acho que o que eu mais levei de aprendizado desse curso foi para os meus trabalhos posteriormente da faculdade, do ensino médio que eu estou passando. Sabe, que vão me ajudar muito porque eu ficava muito nervosa, sabe? Então, os professores até me descontavam nota, porque eu não conseguia falar em público. Na apresentação, tu pecava. Sim, muito. E eu acho que isso me era uma barreira que eu acho que eu consegui passar. E tu sabe que tem muita gente, principalmente da tua idade, né? Eu, quando eu tinha a tua idade, também me passava muito por isso. De ter esse frio na barriga antes de apresentar um trabalho, antes de falar em público. O que tu diz, deixa da experiência que tu teve hoje aqui de aprendizado para essas pessoas que têm a mesma idade que tu tem e que estão passando pelo mesmo problema que tu passou? Ah, eu acho que treinar na frente do espelho, fazer roteiros, escrever o que tu vai falar, é uma coisa que ajuda muito e pelo menos me ajuda. Sabe, porque o escrever me faz lembrar, eu lembro exatamente onde que eu escrevi aquilo na folha na hora de falar. Então tá ótimo, então, e lembrando que tu vai ter a tua fala
é muito importante, e a tua comunicação, até porque tu pratica patins, né? Pratica patinação, e quando vê, tem que dar dando uma entrevista aí depois, numa Olimpíada, numa emissora, uma coisa assim, tu vai ter que dar preparada, né? É, sim, eu sou patinadora sobre rodas e ainda não tive que dar entrevista. Dando agora, né? Agora eu tô dando vida. É, um pouquinho assim. Nós estamos aqui então com a coach Vivi Áfio, que nesse dia de hoje, com muita maestria, conduziu o curso Comunique, que foi um sucesso, como vocês podem ter visto nas entrevistas anteriores, e aí o povo saiu animadíssimo e com um conhecimento muito grande, inclusive eu, né, que participei do curso. E para ti, qual foi o sentimento e o que tu, eu acredito que quem ensina, ver as pessoas aprendendo deve ser o maior, né, maior resultado. É uma gratificação muito grande, porque a gente, quando faz esse trabalho de desenvolvimento humano, a gente se doa com esse intuito, que a pessoa tenha esse respaldo, que ela consiga ter todo esse conteúdo para se desenvolver. E eu vi aqui hoje as carinhas, e a gente vê a evolução de quando começa a apresentar, né? É uma maneira, ela está mais inibida, e no final aquela desenvoltura. Então, esse pouquinho que faz de diferença, e isso é alimentador para a alma. A minha essência, a minha missão é essa, de ajudar as pessoas. E quando eu sinto um abraço, um carinho de agradecimento, como aconteceu aqui hoje, é mágico, né? Não tem nada. Inclusive, o pessoal querendo criar grupo no WhatsApp, querendo manter contato, perguntando quando é que vai ter de novo. Muitos tiraram, viram que era aquelas coisas que para eles pareciam ser monstros, né? Eles viram que dentro deles mesmos eles tinham solução. É isso que a gente fala bastante. Eu uso assim algumas coisas que eu consigo inserir do coach dentro do curso, porque eu acho que a gente entendendo, tendo esse autoconhecimento que ninguém ensina na escola, a gente não tem uma matéria, uma cadeira de autoconhecimento. E se a gente conseguir se apropriar dos nossos medos, dos nossos conteúdos, do que a gente tem, que a gente consegue performar em muitas coisas, só acreditar e entender isso vai dar um passo muito grande, vai mudar de patamar. Exatamente. Para o pessoal que tiver interesse em ter, eu até mesmo particularmente aí, né, uma aula com a Vivi, ou, né, o curso, a gente vai deixar o telefone dela na tela para entrar em contato. A Vivi, que não mora aqui, tá veraneando, né? Mas vendo esse abraço da galera aí, não tem um planinho de fazer alguma coisa fixa aqui? Já passou pela cabeça? Olha, eu tenho casa aqui, eu venho de inverno e verão final de semana. Então eu já venho sexta, tipo meio-dia, já venho pra cá. Isso aqui é um lugar que eu escolhi assim, e as pessoas me acolheram. Pessoas que nem tu, que nem o Luciano, que fizeram isso, me traz um calor humano tão grande, que é a minha cidade do coração. Então eu venho, e se precisarem de mim durante a semana, eu venho. Eu moro lá por questões ainda logísticas, mas eu venho. Se precisar, contem comigo. Assim, eu gosto muito de Taps, eu gosto muito das pessoas. Isso aqui tem um astral muito bom, me reenergiza. Para mim é muito importante, se eu puder ajudar alguém a melhorar também a sua qualidade de vida, contem comigo.